minha tarefa era de estudar a relação essa Freud, de um ponto de vista filosófico específico, que é a criticismo kantiano. Kant, hoje, uma crítica da razão pura e crítica da faculdade, do conhecimento humano. Isso é uma teoria do conhecimento, que é baseada numa teoria do significado das perguntas e significado das respostas a essas perguntas. A tese de Kant, que uma pesquisa, antes de se anunciar, começar, antes de se tentar levar essa pesquisa a cabo, exige que seja feita a seguinte indagação. Será que eu conseguirei, em princípio, achar uma pergunta? Será que minha pergunta é boa? Faz sentido? Muito bem. Tem perguntas que não fazem sentido, que não têm resposta possível que possa ser dita verdadeira ou falsa. Muito bem. Essa é a ideia básica do criticismo kantiano. E vocês sabem muito bem que, então, que eu desenvolvi toda uma teoria dessa concepção kantiana da crítica da razão pura, que consiste em que é centrada na ideia da semântica. Teoria da verdade, teoria da referência dos termos usados nas proposições. Teoria da verdade das proposições e teoria da referência dos conceitos. Se conceitos não tiverem referência no domínio da experiência possível, e se as proposições não usarem conceitos, unicamente conceitos que se referem ao domínio da experiência possível, então, possível, não necessariamente efetiva, então, essas proposições não são nem verdadeiras nem falsas objetivamente, são indecidíveis, e qualquer pergunta que leva a uma resposta dada por meio de uma proposição dessa, essa pergunta é nula, vazia. Isso. Bom, quando Freud se debruçou, então, com fenômenos patológicos, determinado tipo de fenômenos patológicos, e começou a pesquisar esses fenômenos, no sentido de achar a sua origem, as suas causas, como se faz na ciência da natureza. Ele se debruçou sobre o problema de saber se as respostas que ele achar, essas respostas fazem sentido. Se aquilo que ele vai falar do inconsciente, no caso, se aquilo que ele disser faz sentido. Muito bem. E aí nós sabemos, então, que ele vai tentar dizer, então, o que eu vou falar desse inconsciente, então, e a última análise é indecidível. Eu não sei a natureza própria do inconsciente. Mas eu posso fazer como se o inconsciente tivesse propriedades da consciência, várias propriedades da consciência. Por exemplo, que no inconsciente existem representações. Por exemplo, que no inconsciente existem Gefühle, sentimentos, afetos no inconsciente. Por exemplo, que existe uma associação entre as representações. Por exemplo, que tem certas outras propriedades adicionais que dizem respeito à causalidade. A gente vai ver isso justamente hoje. Então, eu posso projetar sobre esse tal, esse inconsciente desconhecido, não acessível à observação, auto-observação, a consciência de si, não posso acessar isso pela consciência de si, é projetar sobre isso propriedades da consciência. Muito bem, mas como que eu vou decidir, em última análise, quais dessas propriedades são possuídas pelo inconsciente? Muito bem. Aí Freud inventou, foi uma grande invenção de Freud, técnica e, ao mesmo tempo, técnica do ponto de vista clínico, como uma invenção que diz respeito à pesquisa. Eu vou, então, organizar uma situação na qual o paciente traz informações, dados, sobre aquilo que eu estou pesquisando, que é o seu inconsciente. O seu inconsciente que está na construção de Freud, em algum lugar lá, na qual foi expelido, por qual ele foi expelido da consciência, porque perturbou a boa ordem lógica e a boa ordem moral da vida consciente. Muito bem. Então, para chegar a isso, eu vou contar com a colaboração do paciente
ele vai me trazer alguma coisa relativa a esse desconhecido. Isso é transferência. Transferência, então, é um básico procedimento de pesquisa da psicanálise freudiana. Isso continua até hoje. Uma psicanálise sem transferência, então, simplesmente não é concebível. Muito bem. E essa transferência não é qualquer uma, não é qualquer coisa, conversa de bar que vai trazer esse material. Esse material tem que ser trazido à tona numa situação bem específica, disciplinada, teoricamente então, fundamentada, que se chama o setting analítico. O setting analítico haverá paciente e haverá um analista que, por sua vez, vai assumir uma determinada postura tecnicamente determinada. Muito bem, tecnicamente explicitada. Sem isso, o material vai ser perdido. Sem isso, o material que interessa, tá? Não vai poder ser captado. Então, não somente se trata de ter o material via transferência, mas se trata de preparar o analista para ter condições de captar esse material e depois, então, fazer o que é necessário com ele, interpretar. Muito bem. Então, eu construí, então, minha ideia inicial, tema dessas primeiras aulas, as primeiras aulas do primeiro módulo, então, dessa ideia de uma ciência freudiana, psicanalítica, então, empírica, mas sem, então, ingredientes metafísicos. Metafísicos, especificamente, que diz respeito a suprassensível, ao desconhecível, desconhecido pela experiência, para o além da experiência. Muito bem, mas você sabe, todos que Freud trabalha com conceitos que não pode ancorar na experiência possível. Esses conceitos, então, eu os entendo como sendo conceitos convencionais, ficções heurísticas, que servem para organizar a pesquisa e para organizar o resultado de pesquisa. Pronto, esse é o pacote no qual fiz, é o quadro no qual eu estou dando essas duas aulas. Pois bem, aos poucos eu me dei conta, dando essas aulas, que o inconsciente freudiano, assim como é, consegue, como Freud consegue estudá-lo, então, caracterizá-lo, então, exige muito mais tempo, muito mais atenção do que inicialmente previsto. Então, inicialmente eu destaquei duas características específicas desse inconsciente, além de ser metafísico, não ser metafísico, não ser caracterizado como alma, como, enfim, termos metafísicos, como coisa em si, kantiana. Duas características que é atemporalidade e caráter espacial do inconsciente. Isso é meu item 2. Isso pensei dar como uma segunda aula. Mas me dei conta então que no fundo isso exige muito mais trabalho para ser bem entendido então, do que simplesmente uma aula de algumas horas. Ah, muito bem. Então, eu estou deixando isso, vou começar hoje com esses aspectos, então, para quem sabe, então, no próximo semestre, continuar esse estudo do inconsciente freudiano. Do inconsciente freudiano. Bom, vocês vão ver que faz parte desse, da sua apresentação, então, não a metafísica, alguma metafísica, mas já metapsicologia. Um certo número de construtos ficcionais. E ele chama, Freud chama esses construtos de pontos de vista. Gesichtspunkte. Pontos de vista são três: utópico, dinâmico e econômico. Muitos leitores de Freud acham, bom, isso é a metafísica de Freud. Do que vem que Freud está muito claro que ele não está falando da utópico no sentido de que ele diria, agora eu sei como está efetivamente estruturada a vida psíquica. Ele vai dizer que o ponto de vista tópico serve para tornar aquilo que ele diz, Freud, sobre o inconsciente, mais intuitivo, mais claro, mais organizado. Apenas isso. E não que, de fato, a alma tem uma espacialidade sugerida. E assim vai outras coisas. Pulsões, já sabemos, do ponto de vista dinâmico, pulsões são convenções.
Muito bem. Então, ele, quando é num artigo que eu escolhi para esse estudo, o inconsciente, ele vai misturar esses três pontos de vista metapsicológico. Já sabemos que isso são construções ficcionais. Muito bem. Se vocês querem um adendo a esse ponto, basta abrir o capítulo 4 do A Lei do Princípio do Prazer, onde ele introduz a pulsão de morte. Isso acontece não no início do texto, onde ele dá material clínico, que faz ele pensar que o aparelho psíquico, na origem, pelo menos, não busca exclusivamente o prazer. Ele busca controle das excitações que causam desprazer. Essa é uma coisa diferente. Controlar excitações externas, traumáticas, não controladas, não controladas inicialmente, tentar controlar isso a posteriori, isso pode ser uma tarefa que não gera prazer, mas dá segurança para depois, então, o princípio de prazer poder funcionar. Então, de onde a ideia, a lei do princípio de prazer? Né? No começo, se trata não de buscar prazer, mas de buscar controle sobre excitações que causam desprazer. Muito bem. No capítulo 4, ele diz o seguinte: agora, o que se segue é especulação. E vocês podem pensar dessas especulações segundo o seu belo prazer, assim o assado. No final, esse é capítulo 4, A Lei do Princípio do Prazer. Muita gente lê Freud e pensa que pulsão de morte, e a pulsão de morte está lá, a pulsão de morte passeando pelo aparelho psíquico. Acredita, né? Como? Acredita. Então, sabe acreditar, no final, o texto tem uma bela reflexão de Freud sobre o que ele produziu, essas especulações sobre pulsão de morte, vida, em parte emprestadas à biologia, que ele produziu. Ele diz assim: eu queria agora parar para dizer algumas palavras críticas, de reflexão crítica sobre o que eu fiz. Vocês poderiam se perguntar em que medida eu mesmo estou convencido, eu mesmo acredito naquilo que eu falei. Eu devo dizer que não sou, se não sei até que foi. Mas o que eu fiz, no fundo, surge de uma curiosidade científica, e de uma tentativa de organizar os meus achados de uma forma mais adequada. Ele diz: além disso, em outros casos, isso também acontece. De modo que, outra ciência, de modo que aquilo que é fato e aquilo é ficcional, é dichtet, aquilo que é ficcional, se juntam, volta e meia. Esse ficcional não é metafísico, é exatamente ficcional. Por isso, então, pode ser modificado quando vocês querem. É supraestrutura, überbau, em cima dos dados sensíveis. Na sua autobiografia de 26, se não me engano, 25, 26, Freud vai dizer muito claramente: a minha metapsicologia é uma supraestrutura da minha psicanálise. Ou seja, supraestrutura que pode ser descartada cada vez que se torne, que entre em contato com fatos, ou que se torne inútil e frutífera na organização dos fatos. Não precisa ser contrária aos fatos, pode ser infrutífera. Ele próprio vai achar, Freud, que a ideia da censura exercida pela consciência não basta para tratar dos fenômenos de censura constatados na clínica.